Paulo, Paulo! Tá mudando! Thank you.
Oh!
Yeah.
avó da Mara na São Paulo. Tu mora lá, já na torreira, eu meto a sua, eu perro.
Ei! Ei!
Ah,
Thank you.
não é mesmo? Que agua, ¿verdad? A mí se muere.
tá lá. Yeah.
caro. Yeah!
Thank you.
Piranha. Yeah.
Dilaio! Dilaio! Dilaio!
Thank you.
Não,
Sai, oi, Vidalto. Bravo. Oi, Visa. Sai, oi. Café, cojipe. Ah, não, não, vem, mano. Lá, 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 lá